Pessoal, aí ó, aqui é onde a gente entra. Tem bastante coisa aqui, mato. O problema aqui é que foi jogado muito entulho, né? Aí fica um pouquinho mais ruim pra gente pisar, mas tá dando certo. Lá dentro, lá mais pro meio tá cheio de... Não, no começo tem alguns entulhos, mas lá pro meio tem... Já é areia, dá pra gente ficar bem à vontade. Antes não tinha X2, não sei nem como pode ser o nome aqui. Tipo umas paredes. Não sei se é pra sustentar alguma coisa. Antes não tinha. Eles não tem nenhum buraco embaixo pra água correr. Tem um desse lado. Tem outro desse outro lado aqui. Olha a morena aí vindo. Arrasando aí, ó. Tá muito gostoso aqui, viu? Agora ela disse que não ia tomar banho, né? Agora tá mudando de ideia.